Olá, pessoas abençoadas! Sejam muito bem-vindos ao seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Aqui todos os dias um versículo bíblico para estudarmos e refletir nas palavras e nos ensinamentos do nosso Senhor Jesus Cristo. E também uma oração para nos ajudar nas mais diversas áreas de nossas vidas. E hoje eu convido vocês a orar comigo o Salmo 101, um maravilhoso salmo para fazer a purificação da mente, do corpo e do espírito. Ele ajuda a termos uma vida mais tranquila e honesta. Ele também combate a injustiça, a maldade, o orgulho. É o salmo que ajuda as mamães que querem ter filhos a engravidar do novo serzinho abençoado e ter uma gestação abençoada e tranquila. Ajuda a preservar os inocentes e a proteger os necessitados. Esse salmo nos ajuda a seguir os caminhos certos da integridade e da honestidade. E vamos então ajudar as outras pessoas a encontrar esse caminho maravilhoso de integridade e honestidade junto a Deus Pai Todo-Poderoso? E é bem fácil, é só vocês clicarem aí no botãozinho do YouTube de se inscrever, de curtir e compartilhar os nossos vídeos. Então o YouTube vai entender que os nossos conteúdos aqui são relevantes, ou seja, são muito importantes e que ajudam muitas pessoas. Então o YouTube ele vai indicar, vai recomendar e vai compartilhar as nossas orações, os nossos versículos com o maior número de pessoas. Então você estará ajudando as outras pessoas ao seu redor a encontrar a Deus, o caminho certo, o caminho da honestidade, da justiça, do amor, enfim. Vamos transformar esse mundo em um mundo melhor, no mundo de Deus Pai Todo-Poderoso. E eu convido vocês a deixarem nos comentários dos nossos vídeos os seus pedidos de orações, pois todos os dias oramos por vocês e por suas famílias, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso os seus pedidos de orações. E eu tenho certeza e tenho muita fé em Deus, que Ele vai ouvir os nossos clamores e os nossos pedidos e vai derramar bênçãos sem limites em nossas vidas. Que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Faça esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim vai potencializar mais ainda a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar e dormir melhor. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa. E não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra,
e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade.
Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso.
Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio.
E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa,
e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei
os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver
com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101.
Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai
Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo?
Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra, e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença.
A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal. Salmo 101. Eu canto a respeito da fidelidade e da justiça de Deus Todo-Poderoso. Eu canto hinos a Ti, ó Senhor meu Deus. Serei um mestre em tudo que eu fizer. Quando virás, Senhor, para que encontres comigo? Viverei uma vida correta em minha casa, e não deixarei que nela entre nenhum mal. Eu detesto as ações daqueles que se afastam de Deus, e não tomarei parte em seus pecados. Afastarei de mim pensamentos desonestos, e não terei nada a ver com a maldade. Destruirei aqueles que falam mal dos outros pelas costas, e não suportarei os orgulhosos e os arrogantes. Vou aprovar aqueles que são fiéis a Deus Pai Todo-Poderoso, e deixarei que morem no meu palácio. E aqueles que vivem uma vida correta, esses poderão trabalhar para mim. E nenhum mentiroso viverá no meu palácio. Nenhuma pessoa fingida ficará em minha presença. A cada dia que passa, destruirei os maus da nossa terra e expulsarei da cidade do Senhor todos aqueles que praticam o mal.